Hoje, dia 15 de julho de 2020, nós estamos aqui na propriedade do seu MERT, onde que a gente está fazendo a implementação da terceira etapa do projeto Feijão de Alta Performance, o qual é uma parceria da FUBRA e Embrapa. Então, no dia de hoje está sendo feito mais os plantios das culturas de inverno, ao qual os colegas da Embrapa irão explicar melhor aí como está sendo o procedimento dessa implementação. Boa tarde, pessoal. Hoje é 15 de julho de 2020. Estamos aqui numa terceira fase da intervenção de um sistema de produção, onde o intuito é construir um ambiente produtivo para as culturas de soja, milho, feijão principalmente, e trigo, que é uma cultura de inverno. Então aqui o sistema é de longo prazo. Nós estipulamos com 5 anos de experimentação devolver a vida ao solo. Com isso, construir um solo vivo, um solo que contenha todos os 3 pilares da agricultura sustentável: o ambiente físico, químico e biológico. Então, o teste aqui é uma associação, a experimentação que nós estamos realizando é um consórcio de empresas, né? A Embrapa, a FUBRA, o RAIX, entre outras. E a ideia é fazer a entrega dos resultados em 5 anos de experimentação, devolver essa vida ao solo e alcançar altos índices de produtividade. Então, esse é o grande intuito dessa unidade técnica de referência, é devolver através do uso de mix de plantas, desses consórcios de plantas, implementar ou renovar o plantio direto, e o agricultor, no final desses 5 anos, adotar o melhor sistema, o melhor consórcio, para ele produzir melhor, com alta sustentabilidade e com altos potenciais de rendimento. Essa é nossa grande meta, nosso grande goal, nosso grande objetivo. Era isso, obrigado. Bem, aqui estamos no projeto do Feijão 5000 Além, parceria da Embrapa com a FUBRA e mais outras empresas parceiras, né, como a empresa que produz os mix de plantas desse serviço, plantas de cobertura, que é a RAIX. Então aqui estamos na fase agora de plantio em cima dos mix das primeiras culturas. Então a primeira cultura agora é o trigo, né, que é a cultura de inverno. Então estamos fazendo essa implantação do trigo agora, manejando os mix que estavam plantados anteriormente. Então o objetivo disso aqui é ter aqui no caso foi o feijão, né, foi colhido o feijão, vai o trigo em cima desse feijão, e posteriormente, depois em cima desse trigo vai soja. E daí depois o soja vem os mix de plantas de cobertura, plantas de serviço. Então sempre um sistema de rotação de culturas, sempre objetivando a diversidade de plantas com raízes diferentes para trabalhar esse solo, para diversificar a ação mecânica, para descompactação do solo, manter esse solo descompactado, para que a raiz aprofunde bastante também, para criar um ambiente atrativo para a biota. Então nós vamos ter aqui micro-organismos, macro-organismos interagindo entre si, e com isso nós vamos poder potencializar os inimigos naturais combatendo as pragas. Nós vamos ter o controle pleno de plantas daninhas, ao ponto de diminuir drasticamente o banco de sementes. E com isso nós vamos diminuir também doenças, pragas, vamos diminuir a aplicação de inseticidas, de fungicidas, de herbicidas, e aumentando a produtividade e diminuindo o uso de agroquímicos. Isso é muito interessante também. Então nessa fase agora estamos estabelecendo essa parte do plantio da primeira cultura, que vem a cultura de inverno, que é o trigo.